Salve galera, estamos fazendo mais um vídeo aqui numa casa onde teve algumas manifestações, fazendo uma averiguada aqui para ver o que a gente consegue buscar de comunicação. Vamos estar dando uma ligada no K2 aqui e vamos ver o que a gente encontra aqui. Bora pro vídeo. Existe algo nesse local aqui? Manifeste.
do céu, mano. Eu peço que vós se manifeste aqui comigo agora neste momento. O que há nesse local? Interaja comigo, faça alguma manifestação. Ó, parou. Cara, parou. Cara, parou. Opa, opa. Ó, aqui parou, ó. Parou nada. Existe algo aqui. Interaja comigo. Faça algum barulho aqui, algum movimento. Você está aqui? Ó, tá aqui. Você consegue fazer um movimento em algum objeto? Algum barulho? Em que parte você está? Olha isso, cara. Faz o seguinte, apague uma das velas para saber em que posição você está. Me guie aqui neste momento. Tá a porta fechada ali, galera. Janela fechada. Esse é o local onde assistimos um vídeo, eu e o Joe, uma vez aí do filme de terror do Chucky. E nós constatamos uma energia aqui estranha. A casa foi desocupada e ainda está forte aqui a energia nesse local. Só não está movimentando nada, mas o K2 não para, galera. K2 não para. Tá sugando a energia do K2 também. Você tá sugando as baterias? Apague uma vela para mim entender que existe alguma coisa aqui nesse local. Se você for capaz de apagar alguma vela, eu vou entender a comunicação melhor. Eu estou presenciando aqui uma força aqui no local aqui que existe. Thank you.
As velas não apagaram, mas é impressionante aqui a quantidade de energia que está no local sem energia elétrica aqui. E não tem ninguém aqui no local aqui. Bom, é isso, galera. Eu vou encerrar aqui. Vou desligar o K2. Desliguei. Para vocês verem, agora eu vou ligar a internet aqui, que estava desligada. Esses disjuntores aqui. Bom, vocês ouviram um bip. Agora está ligada lá. Estava tudo desligado. Os disjuntores da casa, então. Agora eu não vou considerar muita coisa aqui com o K2. Isso aí.